Conta. Tira toda a emoção.
Mas o que... Quem era? Mas que porra! Ei! Me deixa sair daqui! Detetive Castellanos, que surpresa agradável. Bem-vindo de volta. Você de novo? Como tá aqui? Poderia lhe fazer a mesma pergunta. De qualquer forma, é bom ver um rosto conhecido. Mesmo que esse rosto já tenha visto coisas demais. Parece cansado, detetive. Posso ajudá-lo a se recuperar. Como antes. Eu não entendo. Esse lugar... Você é como em Beacon. Mas aqui não é Beacon. Aqui é Union. É? Tudo me parece familiar. Essas paredes, a cadeira... Você... Pra mim é como se nada tivesse mudado. Não acha que é hora de você partir para a tarefa em questão? Sei que meu consultório é relaxante, mas não é lugar para vadiar.
Muito bem. Vamos ver se eu acho esse sinal que ele mencionou. Aguenta aqui. Parece bem longe, mas é a única pista que eu tenho. Ah, meu Deus, eu espero que seja Lily. Esse deve ser o sinal que o Neil mencionou. Aguenta, James. Nós passamos por coisa pior. Se continuar moronando assim, não vai sobrar Union para vasculhar. Tenho que tentar achar aquele sinal.
Tem muitos deles. Aguenta, Jay. Nós passamos por coisa pior que isso. A gente tá ferrado. Tem muitos deles. Aguenta, James. Nós passamos por coisa pior que isso. Isso não parece com os outros. Paredes não vão impedir. Portas não vão impedir. Nada vai. Não posso me... Está vindo. Está vindo. Paredes não vão impedir. Está vindo. Está vindo. Está vindo. Está vindo.
Mas o que é isso? São da Lily? Lily! Você tá aqui? É o papai! Pra onde ela foi? Lily, tá tudo bem. Sou eu. Droga. Tá legal, se acalma. Como eu entro aí? A boneca da Lily. Ela esteve por aqui. Lily. Ah, meu Deus. Ela está em perigo. Alguém está atrás dela. Tenho que verificar os fundos. Ver para onde dá essa janela. Tá legal, Lily. Pra onde você fugiu? Mas o que é isso? Não. Ótimo. Tô indo, meu amor. Aguenta firme aí. Yeah.
Tenho que ser mais cuidadoso com essas coisas. Sebastian Castellanos. Detetive, poderia me contar sobre aquele dia no Hospital Psiquiátrico Beacon? Eu já te falei umas 10 vezes. Vamos analisar mais uma vez. Isso parece mais um interrogatório do que uma entrevista. Por favor, detetive. Arquivo número 15. Entrevista com o detetive. Thank you.
O que essa merda tá fazendo aqui? Sebastian Castellanos. Detetive, poderia me contar sobre aquele dia no hospital psiquiátrico Beacon? Eu já te falei umas 10 vezes. Vamos analisar mais uma vez. Isso parece mais um interrogatório do que uma entrevista. Por favor, detetive. Sou eu. Uma chamada. Alguma coisa acontecendo no hospital psiquiátrico Beacon. Nós entramos. Mas não era o hospital, era outro lugar. Tem certeza de que foi isso que viu? Minha história não vai mudar, droga. Foi um inferno lá dentro, um mundo diferente. Isso tudo aconteceu no hospital? Acabei de dizer não. Caramba, não dá pra entender. Eu entendo que você está sob um estresse considerável. Isso foi o aconselhamento que me obrigaram a fazer depois.
imaginação. Não foi um sonho. Eu tava na mente de um assassino. Foi tão real quanto você é. Pode ser. Mas qual a vantagem de se agarrar a essa versão da realidade? Talvez se te dissuadirmos dessa ideia, as coisas vão melhorar pra você. Ele só tava usando uma técnica em mim? Ou sabia de alguma coisa que eu não sabia? Você não pode me manter aqui. Beacon? Não posso ter voltado. Que porra tá acontecendo? Eram só lembranças? O que você quer? Sebastian, você está bem? Seus sinais vitais deram um salto repentino. Estava prestes a ter uma parada cardíaca. Eu vi Beacon.
Tava lá de novo. Como é possível? Esse é um esquema totalmente novo. Eu não sei. Mas sei o que vi. Meu Deus, só espero que não aconteça de novo. Já tá ruim o suficiente aqui. Eu não quero ter que reviver o passado de novo e de novo. O lugar tá tentando mexer comigo. Eu não posso me distrair. Eu tenho que achar a Lily.